gente. No inverno, nosso cabelo pode sofrer muito, seja com a água quente do chuveiro, com o vento forte que acaba quebrando os fios e ainda com a poluição, que acaba se acumulando ainda mais na fibra, já que nesse período a gente acaba prolongando mais o tempo entre as lavagens. Mas para ajudar a amenizar um pouco tudo isso, eu compartilho agora nesse vídeo um tratamento bem fácil que vai ajudar a nutrir, hidratar, proteger e dar força ao cabelo usando essa família aqui, a Novex Santo Black Poderoso da Embeleze. Oi, pessoas do avesso, tudo bem? Vocês estão bem por aí? Espero que sim, hein? Logo, logo, mais pra frente nesse vídeo, eu vou mostrar a aplicação e o resultado dessa família, assim como vou compartilhar várias dicas usando esses seis produtos da família Novex Santo Black Poderoso da Embeleze. E simplesmente são assim, tudo de bom. Mas antes disso, eu quero deixar por aqui as características que todos esses produtos aqui têm, benefícios que realmente são do babado e que fazem dessa família da Embeleze ser assim, amor, amor, e que se tornou totalmente meu crush. Todos os produtos são liberados, ou seja, eles não contêm petrolatos, parabenos, silicones e nem sulfato. Na fórmula, eles trazem óleo de semente de baobá, que é um ingrediente poderoso para oferecer hidratação. Todos os produtos servem para onduladas, crespas e cacheadas, mas é claro que lisas podem usar também sem nenhum problema. A fórmula desses produtos é maravilhosa e eles não pesam nada, mas nada mesmo nos fios. Usando a família, você tem um tratamento completo, que vai desde a lavagem até a finalização. E assim, você não vai precisar de nenhum produto extra. Além desse tanto de coisa boa aí, a família Novex Santo Black Poderoso da Embeleze também tem preços bem bons e são bem fáceis de achar. Todos eles estão à venda na loja virtual da Embeleze, em embeleze.com. Eu deixo o link direto aí na descrição. Mas também são vendidos em perfumarias e grandes redes do Brasil inteiro. Bom, com tudo isso, vamos pro passo a passo? Esse passo a passo vai deixar você e seus cachos poderosos, com um brilho irresistível e com muita atitude na cabeça. Gente, o tratamento começa com esse pitico aqui, mas totalmente poderoso, que é o Novex Meus Cachos Santo Black Poderoso Óleo de Baobá Multifuncional Capilar da Embeleze. Um dia antes de eu fazer aquele tratamento completo, eu faço uma boa umectação com esse óleo. Aplico uma quantidade generosa em toda a extensão dos fios. Coloco uma touquinha para proteger e vou dormir. No dia seguinte, chega a hora de fazer o tratamento completo. O tratamento completão começa com esse daqui, o Vitae Novex Meus Cachos Santo Black Poderoso Shampoo Hidratante. Delicadamente, vou massageando bem o couro cabeludo e a extensão dos fios. Tudo limpinho, é só enxaguar e tirar o excesso. Depois, passo para ele o poderoso da Embeleze, que é o Novex Meus Cachos Santo Black Poderoso Creme de Tratamento Ultra Profundo da Embeleze. Eu pego uma boa quantidade de produto, mas vou aplicando no cabelo aos poucos, desembaraçando bem os fios e dando uma boa atenção a eles. Ele age em 3 minutos, mas no dia do tratamento aí super power, eu deixo por 10.
Ah, gente, e uma dica extra, eu coloco algumas gotinhas do óleo multifuncional junto com o creme de tratamento para potencializar ainda mais o efeito nos fios. Bom, eu enxaguo bem e passo uma pequena quantidade desse aqui, ó, o Novex Meus Cachos Santo Black Poderoso Tratamento Condicionante da Embeleze. Eu coloco uma quantidade bem pequena no tratamento condicionante, só para selar mesmo os fios. E durante a semana, quando a gente sempre tá correndo para cima e para baixo, mas ainda assim a gente quer se sentir gata e totalmente deslumbrante com o cabelo, eu uso o shampoo e o tratamento condicionante. Eles são vendidos também assim, ó, em um kit. Super prático, hein? Pra finalizar o tratamento, olha só. Eu uso o Nutrire Meus Cachos Santo Black Poderoso Creme de Pentear Condicionante. Ele é super levinho, não pesa nada nos fios e ainda deixa o cabelo bem perfumado. Eu uso mais ou menos 2 colheres de sopa no meu cabelo, mas aí você vai sentindo qual é a quantidade ideal para o seu cabelo. Gente, no começo do vídeo eu comentei que no inverno a gente costuma lavar o cabelo com menos frequência, né? E agora eu compartilho uma dica especial para as cacheadas, crespas e onduladas. Nos days afters, ou seja, nos dias seguintes à lavagem, para revitalizar os cachos, a beleza e a alegria dos seus cabelos, eu costumo usar esse aliado aqui, que é o Novex Meus Cachos Santo Black Poderoso Desatanós Spray Desembaraçante da Embeleze. Eu aplico uma quantidade bem generosa, mas não diretamente no fio. Você pode aplicar diretamente no fio sem nenhum problema, mas eu gosto de colocar na palma da mão e depois distribuir pelo comprimento do cabelo. E pronto, os cachos ganham vida nova, o cabelo fica com movimento e bem macio. Ah, gente, uma coisa, esse óleo capilar, além de você usar no creme de tratamento ultra profundo para potencializar a ação e também além de usar na umectação noturna, você pode aplicar algumas gotinhas na palma da mão e passar em toda a extensão do fio, porque isso ajuda a proteger o cabelo e também dá uma ajuda aí muito boa na hora de controlar o frizz. Do babado, hein? Bom, gente, então foi isso. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Me conta aí nos comentários o que você achou e não esquece daquele like, tá bom? Se você gosta, assim, de vídeos sobre cabelo, lá no canal oficial da Embeleze no YouTube tem vários vídeos meus. Então, bora lá dar uma passadinha? Ah, e se você aparecer por lá, me deixa um comentário, tá bom? Então foi isso. Beijinho. Tchau.